Oi, oi, meus amores! Começando mais um vídeo aqui pra vocês. E hoje eu trouxe um assunto que vocês estavam pedindo muito, tanto aqui no YouTube, quanto lá no meu Instagram também, que é valores de quanto eu gastei no nosso casamento, quanto a gente gastou, no caso, quanto ficou todo o nosso casamento. Então, assim, gente, eu vou gravar pra vocês com base mais ou menos no que eu anotei, assim, pouca coisa, sabe? Porque eu não anotei regradinho assim, não. Mas algumas coisas eu sei o preço, então eu vou falar aqui pra vocês. Então eu espero muito que vocês gostem. Já vai clicando muito aqui no gostei. Se você for novo aqui no canal, já te convido a se inscrever pra não perder nenhum vídeo. Nosso Instagram é esse, tá aparecendo aqui na tela pra vocês. Vão lá acompanhar, vão lá seguir a gente pra acompanhar tudo em tempo real, tá bom? Então é isso, né? Bora pro vídeo. Bom, eu pedi pra deixar algumas perguntinhas lá no Instagram e, tipo, não teve nada diferente. A pergunta que vocês mais querem saber foi realmente quanto eu gastei. Mas teve umas aqui diferente que eu vou falar pra vocês, tá bom? Teve uma que foi da Flanderline Marques 19. Ela perguntou quanto ficou a decoração na parte onde o bolo ficou exposto. Gente, aquela decoração lá que vocês viram, com o bolo grandão, que é o bolo fake, né? Um bolo maior que tinha uma... Eu vou deixar a foto aqui pra vocês. Ele tinha uma faixa dourada. A minha decoração completa, tá bom? É, com o... Como que fala, gente? Meu Deus. Ai. Com as bandejas, acho que foram 4 bandejas. Com o fundo... E com aqueles arranjos de flor, as mesas, tudo, sem, claro, os docinhos. Isso foi por minha conta, né? Só a decoração mesmo. O docinho e lembrancinha foram a gente que fez. Então, só ali a decoração, a montagem ficou em R$280, tá bom? R$280, eu paguei ela à vista, pá, e ficou daquele jeitinho que eu queria. Ela veio, montou, depois pegou e desmontou e levou embora. Eu não achei tão caro, porque foi uma decoração bonitinha, eu gostei. Então, R$280. É, teve outra menina que perguntou, se você foi a Daiane Underline Fernanda 94, ela perguntou, se você voltasse no tempo, faria festa novamente ou escolheria uma viagem, por exemplo? Gente, eu fazia festa de novo, porque não me arrependo nenhum momento de ter feito a festinha que eu fiz. Foi muito legal, foi muito divertido, tem fotos que a gente vai guardar pra vida inteira. E a gente, no momento, não estávamos podendo viajar. Então, a gente, de qualquer forma, se a gente não tivesse feito festa, a gente não ia viajar. Até porque o dinheiro da festa, gente, foi, tipo, bem pouco. Vocês vão ver que não vai pagar nenhuma viagem, entendeu? Não ficou caro, então, pra nós, compensou muito mais fazer a festa do que viajar, porque ficou mais barato, tá bom? E ela fez a mesma perguntinha também, o que não saiu como você esperou? A chuva, gente. Sem sombra de dúvida, foi a chuva, porque, ai, me deixou muito frustrada. Assim que começou a chover, eu fiquei muito frustrada, eu fiquei muito perdida, aí eu não consegui gravar nada, eu não consegui curtir o meu momento ali, sabe? Só depois que a chuva deu uma acalmada, que eu relaxei e falei, é, agora vai. E também eu tava pesquisando, vocês também comentaram no vídeo do casamento que realmente chuva é muito bom no casamento, gente. E ali, realmente, se chover no seu casamento, agradeça a Deus. E peça a Deus para chover no seu casamento. Sério, gente, diz que é muito bom. Enfim, né, mas na hora sim a gente fica muito apreensiva e muito com medo, né? Se vai dar certo, se não vai e tudo mais. É... Então, as próximas é só o valor que eu gastei. Vou deixar aí pra vocês, mas foi a mesma pergunta, quanto eu gastei. Eu vou ir somando aqui na calculadora pra gente ter uma noção mais ou menos do valor final, tá bom? Nosso casamento, a gente pagou R$450, praticamente, que era 440 alguma coisa. Então, R$450, meu pai que deu, tá bom? Isso a gente não pagou, meu pai deu. Vocês vão ver que a maioria das coisas da festa a gente não pagou, a gente ganhou. Mas assim, então, do casamento foi 400 e pouco, 440, por aí, gente. E aí, isso meu pai foi lá e pagou, pode dividir e tudo mais, de duas vezes. É, aí, de roupa, o meu vestido foi R$80, mais o sapato que foi 60. O sapato eu ganhei, minha mãe me deu. O vestido eu comprei eu mesma. E a roupa do G foi R$70 aquela blusa, a calça ele já tinha, o sapato ele já tinha, então ele só pagou a blusa. Então, R$80 o meu vestido, mais R$70 do dele e R$60 o sapato que eu ganhei, que não conta, né? Então, só de roupa, vamos ver quanto que ficou. R$80 mais R$70. R$150 só de roupa, gente, só roupa. É, aí,
No dia que eu fui comprar a roupa, comprei os negócios lá na casa de festa. Que foi o quê? Pratinho, copo, foi os tubete, balinha, as garrafinhas para eu colocar a lembrancinha. Compramos também leite condensado, que tava mais barato. E acho que só. É, tem um vídeo também que eu mostrei, mas eu acho que foi só isso. A gente não comprou mais nada assim na casa de festa. E eu lembro que deu 112 reais, tá bom? Tudo deu 112 reais. Aí a gente coloca aqui mais 112 reais. Então, aí teve as comidas, né? Comida e bebida. Que eu fui com a minha mãe, eu também gravei pra vocês. Eu tenho que ficar um olho aqui, um olho aqui, um olho aqui, um olho aqui. É, mas aí na comida também eu fui com a minha mãe. É, eu lembro que deu cento e... Gente, eu não sei valores exatos, igual eu tô falando com você. Mas no máximo 150 reais, acho que não chegou a isso. Deu 120, 120 reais, eu vou colocar 120, porque não passou de 150, isso eu tenho certeza. Eu só não sei valores exatinhos, né? Acho que deu 120 reais. Que a gente comprou o quê? Aí a gente comprou milho pra fazer... Na maionese, aqueles milho latado. A gente comprou arroz, a gente comprou farofa, refrigerante, essas coisas assim. Bebida a gente ainda não tinha comprado e nem carne. Quem acompanhou viu, né, o que eu comprei. Então, tipo, da parte de comida, a gente comprou tudo no supermercado, que deu 150 reais. E aí depois a gente voltou e pegou... As coisas do sacolão, que foi batata, pimentão, cenoura, coisas assim, que deu 50 reais. Então, 200 reais para comida, tá bom? E aí a comida já tava garantida, porque eu fiz vinagrete, fiz maionese e arroz e o churrasco, tá bom? Arroz, vinagrete, maionese e churrasco. Essa foi minha refeição no meu casamento, na minha festinha. Então, deu 200 reais, mais 200 reais, mais 200 reais. Aí, de carne, eu não fui com a minha mãe nem com meu pai, foi meu pai que comprou. Lembrando que a comida e a carne, isso tudo foi meus pais, entendeu? Eles que fizeram questão de dar a gente tudo isso. Então, no dia da carne, eu não fui, gente. Meu pai foi, tipo, poucos dias antes, aí não dava pra eu ir, porque não ia dar tempo. Mas minha mãe disse que ficou 150 reais, mais ou menos, a carne. Porque uma peça de carne pra fazer bife, essas coisas... Deu 100 reais. E aí ele comprou linguiça, asinha, essas coisas assim. Então eu chutei com mais ou menos 50 reais só de asinha, essas coisas. Eu acho que ficou ok. Daí o G foi comprar mais, que a gente achou que ia faltar. Só que não faltou. Então eu não vou inteirar o que o G comprou, porque a gente praticamente não usou direito. Então, mais 150 reais, né? Da carne. Mais 150 reais da carne. Então, basicamente foi isso. Foi isso, gente. Porque aí, os docinhos, essas coisas, a gente comprou já no dia da festa. No dia que eu fui na casa de festa. Aí eu já comprei leite condensado, coco, essas coisas. Aí faltou mesmo só o Nescau, que em casa já tinha. Então a gente já usou ele. Então acho que basicamente foi só isso que a gente gastou com a nossa festa. Na verdade a gente ganhou, né? Mas quanto que deu real nossa festa... Lembrando que eu não precisei alugar espaço, porque eu usei o espaço aqui do condomínio que a gente mora. Então isso ajudou muito, porque todos os espaços que a gente achava eram 500, 400 reais. Então assim, só o espaço ia ser a nossa festa, né? Graças a Deus a gente conseguiu alugar aqui o espaço do condomínio. Alugar não, né? Deixar reservado, porque ele é nosso, a gente só deixa reservado, não paga nada. E também não precisei alugar cadeira e mesa, tá bom? Tudo é do condomínio, cadeira e mesa, essas coisas. Também não foi um gasto nosso. Então a gente só gastou mesmo com decoração, comida e bebida. E aí meu pai depois comprou duas caixinhas de cerveja, que isso acho que dá 40 reais hoje em dia, né? No máximo 50 reais. Que ele comprou pouquinha porque não vem muita gente que bebe, sabe? Então, gente, basicamente foi isso. Não teve outro gasto a mais que esse, tá bom? Então, o valor total deu... 612 reais com a nossa roupa, né? Tirando a nossa roupa, fica aí em 500 e pouquinho. Eu não acho um preço muito caro. A única coisa que eu e o G pagamos assim... Fica aqui, Mel! A única coisa que eu e o G pagamos, então, foi a parte da...
como é que fala, ali do lugar de festa, né? Que é os pratinhos, copinhos, essas coisas, que deu R$112. Isso a gente pagou e a nossa roupa. Então, comida e bebida ganhamos, tá bom? Da minha família. Então, basicamente foi isso. Foi uma festinha para... Eu calculei 40 pessoas, tá bom? Sobrou muita coisa, dava para muito mais gente. Gente, sobrou muita coisa. Sobrou muita maionese, muito arroz e muito vinagrete e muita carne, né? Que vocês estão acompanhando aí, que a gente tá comendo carne até hoje da festa. Então, assim, eu calculo que essa quantidade que a gente usou, assim, que a gente comprou, lembrando que foi 5 quilos de batata. Eu tenho vídeos que eu mostrei tudo pra vocês, tá bom? Quantidade de refrigerante, que sobrou muito também refrigerante. E cerveja também, sobrou quase uma caixinha fechada. E refrigerante acho que sobrou 3 pets de 3 litros. Então, assim, é só vocês voltarem aí nos vlogs que vocês veem quantidades. Pratinho, copinho, essas coisas não sobrou muito. Mas de comida sobrou bastante. Eu calcularia, então, para umas 60 pessoas, gente. A quantidade que a gente fez e pela quantidade que sobrou. Dava para umas mais 20 pessoas comer tranquilo, porque minha mãe mandou para minha vizinha. Ficou comida aqui em casa, ficou... Gente, muita coisa. O bolo, eu não tenho o valor do bolo, porque eu ganhei, tá bom? Mas é só vocês irem lá no contato da menina, que eu já deixei aqui pra vocês, que ela faz, fazer o orçamento e conversar com ela, tá bom? Eu vou deixar aqui de novo pra vocês. Mas o bolo eu ganhei, picolé também eu ganhei, gente, por isso que teve na minha festa, porque se eu tivesse que comprar, acho que não teria. Mas não, acho que teria o picolé. Eu ia comprar do meu primo, mas aí ele acabou me dando, então teve picolé e o bolo e os docinhos, tá bom? E as balinhas, né, dos tubetes. Então, basicamente foi isso que teve na minha festinha, eu digo um almoço, né, de casamento. E vieram acho que 40 pessoas certinho, só faltou uma pessoa que eu chamei, veio todo mundo. Gente, foi muito legal, só tenho que agradecer a Deus e pedir desculpa também, né. Pedir desculpa pelas partes que eu fiquei com raiva, que eu fiquei sem entender a chuva, mas depois eu entendi tudo. Eu tenho só que pedir desculpa a Deus, agradecer porque foi incrível, foi muito legal ver minha família junto com a do G, curtindo, se divertindo, conversando. Foi muito legal mesmo, sério. Eu não trocaria a festa por viagem, eu faria outra festa, porque foi muito legal, gente. Nada paga, sabe, nossas famílias junto, porque como vocês sabem, a gente namora à distância, né? Então, assim, pra nós e nossa família junto, não tem nada que pague, sério. Foi muito legal. Então é isso, gente. O valor total foi esse que eu falei pra vocês. Eu espero que tenha ajudado, né? Você quer fazer uma festinha, uma coisa simples, que dá pra fazer, a gente não gasta muito, tá bom? É só você pechinchar, comprar as coisas certinho pra não faltar, pra não sobrar muito, né? O nosso sobrou muito, a gente poderia ter comprado até menos coisas. Mas o medo de faltar é maior, né, gente? Então, assim, eu espero muito que tenha te ajudado, clareado um pouquinho a mente de vocês, tá bom? Então, deixa muito like aqui. Se você for novo no canal, já se inscreva para acompanhar os próximos vídeos. E a palavra-chave de hoje vai ser... gastos. Se você assistiu até o final, comente gastos aqui, tá bom? E é isso, um big beijão. Até o próximo vídeo. Tchau!